What's going on, everybody? I'm Ganef. So in today's video, I'm gonna show you my gameplay dropping 22 kills in Search and Destroy with a sniper. In this match, the enemy team called me a hacker, and one guy on my team agreed and talked shit about my iPad. I hope you like it. Leave a like, subscribe, and let's go. Search and destroy. Nossa, até bugou a mira. Toma já. But it's not over yet. Ready up. Caramba, velho. E dá, mãe. Sabe na escola? It's not over yet. Leva puta. Complete mission. Ele tá chupado, mano. Que cuzão, parça. Tava na base e não tinha que ter uma mira, mano. Ah, que esse cara tá fazendo atrás, velho? Bro, Tundra is still the best. Even getting a nerf. Nice. Sabe, Faiozinho? Destroy the objective. Ah, mano. Não ia matar o cara lá longe. Isso, fica a mirada aí. Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Eu acho que é a mais rápida, né? Não. A mais rápida é o Tilão, mas a melhor é a Tundra. Eu acho que ainda é boa, mas não é melhor nem lascando. Ixi, fodeu aqui, tá? Nossa senhora, velho. Que a gente na cara dura. You enter the bomb site.
bomb has been planted. UAV online. Lógico que eu jogo, né, maluco? Joguei 3 anos no celular. Perguntinha se eu jogo no celular, pelo amor de Deus. O iPad joga sozinho agora? Slide on na sua direita, cara. Nossa senhora, mano. E eu não tô gravando, que legal. Dois ace. iPad versus player. Mano, esse cara tá sendo carregado e tá chorando no meu time, é mesmo, mano? Abre a call aí, ô modo streamer. Cagão do cara aí. Tem pipoqueiro aqui. Enemy has dropped a bomb. Mais um pipoqueira. Ah, é ruim pra caralho e quer falar de celular. Nem no PC sabe jogar, moleque. Tem um base. Van branca. Ah, mano, ele tá dentro da base. Dentro da base, mano. Meu Deus, que carniça. Tá na... Sabe ali... Onde ele nasce? O próprio respawn. Tirou o iPad e virar bot. Pois é, né? Joguei 3 anos no celular. Fiz toda a minha história. Mas é o iPad que joga sozinho, tá pô. Aberto, não, é pra ele escutar mesmo esse moleque horrível aí. Tá sozinho, gente. Outro F1. O cara não tem nem reação. Pois é, mano. Flexo, mano. Não é o iPad que joga sozinho, carregado. Aí, ó. Preciso de iPad pra fazer isso, mano. Tem um reflexo boa desse? 22 kills, moleque. Joguei 3 anos no celular, fiz minha história tudo no celular e o cara quer falar do meu iPad, pelo amor de Deus. Vou de graça ainda. Olha, prende, ó. Uau. Sai fora, mano. E foi o cara do meu time ainda que falou, velho. Eu carregando o moleque, ele ainda reclamando de mim, mano, que eu tô no iPad.